Em 1928, mais precisamente 2 de janeiro de 28 e 2 de fevereiro de 28, o físico britânico Paul Dirac publicou dois trabalhos fundamentais para a física atual, inclusive, que foi a sua chamada equação de Dirac. Até então, né, a partícula que serviu de motivação para ele escrever a sua equação foi o elétron, apesar de que o próton já havia sido descoberto 9 anos antes, em 1919, mas ele se concentra no elétron. O que se sabia sobre o elétron? O elétron foi a primeira partícula de matéria, a primeira subpartícula de matéria isolada, em 1897. Sabia-se, então, que como partícula de matéria, o elétron tem uma massa. O elétron é a carga fundamental da matéria, quer dizer, a carga negativa fundamental é a carga do elétron. Então, ele acumula essa propriedade também. E, muito próximo de 1928, em 1925, ficou claro que o elétron tinha uma outra propriedade de natureza eletromagnética, que é o seu magnetismo próprio. O elétron tem um magnetismo, que a gente chama de dipolo magnético, ele funciona como se fosse um ímã elementar. Pequeno, o menor ímã que nós temos na matéria é o elétron. Então, Dirac tinha consigo, né, o conhecimento e as propriedades dessas três qualidades do elétron: a sua massa, a sua carga elétrica e o seu magnetismo, que nós em física chamamos de spin. A partir desses três elementos, então ele vai construir a sua equação. Bom, então Dirac escreve esses dois trabalhos sobre a sua equação em janeiro e fevereiro de 28, mas motivado por questões muito prementes na época. A questão muito premente era como o elétron, que até então vinha sendo discutido e descrito, né, dentro do formalismo da teoria quântica, poderia incorporar efeitos da relatividade. Isso era uma questão importante, era uma questão contextualizada, porque o físico suíço Wolfgang Pauli tinha tentado, em 1927, um ano antes, incorporar a relatividade restrita dentro da teoria quântica, dentro da mecânica quântica. Não conseguiu. Então, Dirac herdou essa questão, conhecia essa questão. Além de tudo, é uma questão muito significativa do ponto de vista da física, porque o elétron no interior do átomo, ele pode adquirir velocidades razoavelmente altas que justifiquem a introdução de efeitos relativísticos. Então, era uma questão da época ver como essas duas teorias que caminhavam paralelamente, mas sem comunicação, elas podiam, através do elétron, se fundir numa teoria única. Então, foi o que Dirac propôs em 1928, a chamada mecânica quântica relativística. Esse era o grande desafio, incorporar efeitos relativísticos na teoria quântica. É o que Dirac consegue com a sua equação. O grande desdobramento inicial foi em 1929, logo após a formulação. Dirac escreve um trabalho em 1929 chamado Uma Teoria para Elétrons e Prótons, que eram as duas partículas de matéria conhecidas até então. O elétron era conhecido desde 1897 e o próton desde 1919. Dirac, então, como ambas as partículas têm magnetismo próprio, né, têm aquele chamado spin, Dirac propõe que a sua equação pudesse descrever tanto os elétrons quanto os prótons. E nesse trabalho é fundamental, ele introduz o conceito de vácuo quântico. Ele então introduz uma nova visão daquilo que é o vazio, daquilo que é o vácuo dentro da visão da mecânica quântica. E ele mostra que o vazio contém uma grande estrutura. Então, em 1963, Dirac lança um trabalho que é pouco conhecido pela comunidade da física até hoje. Um trabalho que, inclusive, ele não publica numa revista de física teórica, mas publica numa revista de física matemática. Nesse trabalho, ele agora tenta, de novo, compatibilizar o elétron com a relatividade, mas não mais com a relatividade restrita, mas sim com a relatividade geral. Ele vai, então, estudar um novo tipo de espaço que a relatividade geral prevê e que a relatividade geral estuda, que se chama espaço de anti-de-Sitter, que hoje, com as teorias de supercordas, voltou a estar muito na moda. Estudando o elétron nesse espaço, ele prevê uma nova forma de matéria que seria os constituintes da pré-matéria,
que ele chama de singletons. Essas partículas seriam elas próprias constitutivas do elétron e de outras formas de partícula que nós acreditamos ser elementares hoje, como os quarks. Então, esse trabalho é fundamental, é de 1963, é pouco conhecido da comunidade física, mas é um trabalho precursor. Bom, uma questão que a gente pode se colocar hoje é, nós sabemos tudo sobre o elétron, depois desse praticamente 91 anos de estudos da equação de Dirac, ou 93 anos de estudo de mecânica quântica. O elétron ainda é uma partícula extremamente desafiadora. É desafiadora mesmo no sentido de nos colocar frente a problemas que nós ainda não sabemos como resolver. Como eu tinha falado anteriormente, o elétron tem as suas propriedades, a massa, a sua carga fundamental e o seu dipolo magnético fundamental, esse ímã fundamental. Hoje, uma grande questão que se coloca, e já foi levantada por Dirac, tanto na década de 60 quanto na década de 80, é como se encontra a distribuição da própria carga do elétron. Quer dizer, o elétron ele tem essa grandeza chamada spin, que é como se fosse aquela flechinha, um eixo, né? Como que a carga se distribui? Hoje, os experimentos indicam que pode ser que essa carga seja assimetricamente distribuída. Mas vamos pensar assim, de uma forma intuitiva. A gente imagina, quando a gente fala, vamos pensar no elétron como uma partícula fundamental, muito pequenininha. A gente imagina uma esfera pequenininha, uma bolinha mínima, pequeníssima. A pergunta é, será que o elétron é uma esferinha muito pequena ou o elétron é uma esfera deformada? Então, hoje, o elétron é pensado que ele pode estar mais profundo, digamos, para uma pera do que para uma maçã. Então, o que pode fazer com que a própria carga do elétron se redistribua de uma forma assimétrica? Isso é uma questão importante para a física hoje, porque isso nos remete a uma física muito mais fundamental que nós ainda não conhecemos bem. Segundo ponto, não pensando só no elétron em si dessa forma tão fundamental, pensando em física de materiais, pensando em matéria, matéria produzida em laboratório. Então, o elétron, sistemas eletrônicos de dimensionalidade mais baixa, muito planares, eles começam a apresentar propriedades muito interessantes. É como se o elétron se desdobrasse em duas partículas. Uma partícula carrega só a carga e a outra partícula carrega só o magnetismo, que é o seu spin. Então, essa é uma questão chamada fracionalização. A fracionalização carga-spin. Essa é uma questão também que a teoria precisa, digamos, abordar de uma forma mais precisa. Esses estudos podem nos levar muito adiante em vários aspectos. Um aspecto é o aspecto matemático. Dirac sempre tinha uma frase muito interessante, que eu acho que vale a pena, às vezes, a gente meditar sobre ela. Ao invés de nós levarmos os nossos problemas para a matemática, nós temos que trazer a matemática para os nossos problemas, ou seja, desenvolver nova matemática, criar nova matemática a partir dos problemas que a física nos dá. Essa era uma posição muito clara do professor Dirac. Bom, então, esses desafios que o elétron está nos trazendo e que eu acabei de falar agora, há poucos minutos atrás, podem nos levar a novas matemáticas, como também a desenvolver novas visões físicas do que é a natureza na sua estrutura, na sua instância mais fundamental. Abaixo do elétron existiriam, então, esses singletons, ou esses que depois foram batizados de préons. Se eles existem, como eles interagem? Como eles podem responder por esses desafios que os elétrons, como eles podem descrever esses desafios que os elétrons estão nos trazendo? Então, enfrentar o elétron ainda é um grande laboratório de novas ideias, tanto na física quanto na matemática. E também, por que não dizer, na filosofia? É interessante abordar essa questão do vácuo quântico. Né? Nós estamos falando 90 anos do vácuo quântico. Afinal de contas, o vácuo, no sentido tradicional, é o vazio, é a ausência de tudo. Para Dirac, o vácuo é o contrário da ausência de tudo, é a presença de muita coisa. O vácuo é aquilo que nos dá a capacidade de produzir tudo a partir do nada. Isso não é frase de Raul Seixas, não. Isso é ideia do Dirac. Por quê? O Dirac, ele pensava sempre o seguinte, a natureza tem duas facetas. A faceta da realidade, que Aristóteles chama de atualização. É a atualização
que nós vemos, aquilo que nós medimos. E tem a faceta da virtualidade. Aquilo que nós não vemos, aquilo que nós não tocamos, que nós não tangemos, mas que responde pela realidade que nós vemos. Então, o vácuo quântico, segundo Dirac, é esse mar de processos virtuais. A partícula elétron que nós vemos, que nós medimos, ela tem propriedades físicas bem definidas. Essa mesma partícula, segundo a mecânica quântica, ela pode existir sob uma forma virtual que nós não conseguimos detectar no nosso mundo, mas que ela existe virtualmente e ela gera efeitos físicos que vão afetar a nossa realidade. Então, o vácuo quântico é esse mar, inclusive na época se chamava o mar de Dirac, né? Dirac Sea, né? Esse mar de Dirac era esse mar de partículas virtuais que estão influindo na nossa realidade, na realidade do elétron, e gerando processos físicos, apesar de que esse vácuo não é detectável. Então, é uma questão grande que a física tem hoje é compreender qual é a estrutura do vácuo quântico. Ainda é um problema desafiador da física. Nós falamos sobre os primeiros grandes desdobramentos da equação do Dirac. Que eu falei, então, a existência de antimatéria e a previsão de existência de novas partículas com a propriedade de terem carga magnética, não de polo, não serem ímãs, mas serem polos de ímãs. É como se você quebrasse o ímã e conseguisse separar os polos. Bom, então esses são os grandes desdobramentos. A antimatéria, ela foi descoberta logo após a previsão feita por Dirac em 31. Em 1932, Carl Anderson, um físico americano, descobriu a existência da antimatéria, que nós chamamos de pósitron, o antielétron, pósitron. Depois, só na década de 50, em torno de 56, foi descoberto o antipróton. Até então era a antimatéria do próton, não tinha sido descoberta. Perfeito. Então a antimatéria, ela foi imediatamente descoberta, um ano depois da previsão feita pelo Dirac em 31. Porém, os polos magnéticos, esses chamados monopolos magnéticos, essa nova forma de matéria, até hoje, como partícula fundamental, ela não foi detectada. E ela tem uma importância muito grande na física. Porém, é importante dizer que estruturas compostas, que se comportam como monopolos magnéticos, já foram descobertos e medidos em física há cerca de 10 anos atrás. Um tipo de matéria que se estuda na chamada física de materiais ou física da matéria condensada, que se chama gelos de spin. Esses gelos de spin, eles já mostraram que é possível existir na natureza configurações compostas, não partículas fundamentais como o elétron, mas configurações compostas que se comportam como verdadeiros monopolos magnéticos. E em 2013, há 6 anos atrás, foram medidas, inclusive, correntes magnéticas geradas pelo movimento, né, pelo deslocamento desses chamados de monopolos magnéticos compostos. Então, isso é uma outra visão. O que é interessante observar é que Dirac previu o monopolo magnético como uma partícula elementar, como se fosse um elétron. Essa partícula ainda não foi detectada. Porém, um desdobramento interessante, que é a formação de objetos compostos que, no todo, se comportam como monopolos magnéticos, esses já apareceram. Bom, então uma questão importante que se coloca também é, Dirac fez todo o esforço, né, com a sua equação de compatibilizar a relatividade restrita ou especial com a mecânica quântica. A pergunta agora que se colocou, e Dirac na década de 60 começou a trabalhar, como eu já falei anteriormente, nos chamados espaços de Anti-de-Sitter para chegar à existência dos singletons, é a compatibilização do elétron, né, da física do elétron com a relatividade geral. Dirac já abordou essa questão em 1935. Em 1935, Dirac estudou, num trabalho bem épico, como o elétron se comportaria, como seria a física do elétron num chamado espaço de De-Sitter. Em 63, ele vai estudar um outro espaço, Anti-de-Sitter. Então, a primeira questão que a gente pode se perguntar, o que é um espaço de De-Sitter e o que é um espaço de Anti-de-Sitter, né? Só para a gente ter uma ideia pictórica, um espaço de Anti-de-Sitter é um espaço, como imaginar um carretel de linha. Um carretel tem um cilindro, esse cilindro ele tem
outras formas, ele tem uma forma abaulada assim. O espaço diante de Sitter é um espaço aberto nessa, né, com essa visão. É, ao passo que o espaço de De Sitter, esse é o anti-De Sitter, o De Sitter é um espaço fechado. Dirac, então, foi estudar a propriedade do elétron no espaço de De Sitter e do anti-De Sitter. Por quê? Porque, em 1917, Einstein introduziu na relatividade geral um conceito novo, que era a constante cosmológica. A constante cosmológica, há uma discussão se ela pudesse ser positiva ou negativa. Uma constante cosmológica positiva corresponderia ao espaço de De Sitter. Uma constante cosmológica negativa corresponderia ao espaço de anti-De Sitter. Então, Dirac quis saber, e essa foi uma das grandes questões que Dirac colocava, né, nas suas falas, né, que o motivou a tentar estudar o vácuo quântico. Ele achava que havia uma relação entre o vácuo quântico, que ele estudou na sua equação, que ele propôs, inclusive, através da sua equação, e a constante cosmológica introduzida por Einstein em 1917. Einstein introduziu de uma maneira cosmológica, gigantesca. Dirac achava que, para aquela constante aparecer, tinha que ter um processos microscópicos. E esses processos microscópicos estariam ligados ao vácuo quântico. Então, Dirac, em 1963, ele vai estudar esse espaço diante de Sitter, que corresponde a uma constante cosmológica negativa. Em 1935, ele tinha estudado o espaço com a constante cosmológica positiva, que era o De Sitter. Interessante, de 1963 até 1997, passaram-se 34 anos. E 34 anos depois, um físico argentino, Juan Maldacena, estudando propriedades das teorias de cordas, ele reconstitui a necessidade de se trazer o espaço diante de Sitter para a física. E, inclusive, no seu trabalho, ele não cita o trabalho do professor Dirac de 63. Num trabalho posterior, ele corrige isso. Porque, na verdade, Dirac antecipou essa discussão muito antes das teorias de supercordas. O que é interessante também observar é que o Dirac teve uma grande capacidade de fazer grandes previsões físicas e previsões matemáticas, né? Antecipações matemáticas que os matemáticos estudam até hoje. Bom, eu acho que seria interessante, né, para o interessado, né, para o participante que esteja assistindo, né, essa discussão nossa aqui, se contextualizar melhor, reconstituir um pouquinho todo o histórico do elétron, porque é importante em ciência, né, a gente perceber que não existe aquele cientista que faz as coisas isoladamente. A comunidade cria uma tensão e aqueles problemas tensionados levam alguém, né, alguém tem a chance de resolver as questões. Dirac, então, ele chegou a ele um conjunto de conhecimentos, né, que fizeram com que ele, de uma certa maneira, tivesse elementos suficientes para construir a sua teoria. Eu acho que vale a pena a gente reconstituir a linha do tempo e o significado de cada um desses pontos que eu vou mencionar. Em 1897, descobre-se o elétron. Até então, não se sabia da existência do elétron. Pensava-se que esses famosos raios catódicos fossem um outro tipo de radiação. Em 1897, esse físico inglês Thomson mostra que, na verdade, esses raios catódicos são partículas elementares, elétrons. Então, aparece a primeira partícula subatômica e aí quebra-se um paradigma da física, que é o átomo deixa de ser indivisível e agora o átomo é algo divisível. Nós conhecemos os elétrons, 1897. Então, o elétron com a sua massa e com a sua carga elementar. Então, existe um portador fundamental de carga na natureza, que é o elétron. 1897. 1902, um físico alemão chamado Philippe Lenard, começa a perceber no laboratório uma relação muito interessante entre luz e matéria, luz e elétron. Bom, vale a pena a gente lembrar que o eletromagnetismo estudado por Maxwell, né, ele prevê a transmissão e a propagação de ondas eletromagnéticas a partir das equações fundamentais da chamada eletrodinâmica, campos elétricos, campos magnéticos produzidos por cargas elétricas e por correntes, esses campos se propagam, são ondas. Então, o Philippe Lenard, ele vai agora retomar essa discussão olhando como a luz, que tem natureza eletromagnética, interage com a própria matéria. E a matéria tem essas cargas elétricas fundamentais, que são os elétrons. Em laboratório,
Ele começa a levantar dados e mostrar que a incidência de certos tipos de luz, luz verde, luz azul, luz vermelha, luz violeta, sobre certos materiais, faz com que elétrons sejam ejetados, produzindo corrente elétrica. Então, você produz eletricidade a partir da luz. Isso se chama efeito fotoelétrico. É foto de luz produzindo eletricidade. Então, esse efeito fotoelétrico foi estudado em laboratório pelo Felipe Lenário e uma sua estudante, Mileva Marić, de natureza, ela era da Sérbia, e não à toa, foi a primeira mulher do Einstein, com quem Einstein se casou e teve dois filhos. A Mileva Marić, fazendo seu doutorado com o professor Lenar, começou a levar esses dados coletados, esses dados empíricos, para casa, para trabalhar em casa, e motivou Einstein. Einstein, então, se interessou pela questão, porque a questão era um grande desafio da época, saber por que a luz pode produzir eletricidade quando incidido sobre certos materiais metálicos. Einstein, então, se interessa pela questão, vai a fundo e formula a sua chamada teoria do efeito fotoelétrico. Então, ele faz a teoria, por essa teoria, inclusive, ele ganha o prêmio Nobel, não é pela relatividade, é pelo efeito fotoelétrico. Então, esse é um momento importante de conhecimento de uma nova propriedade do elétron. O elétron ser retirado de materiais, ser retirado do átomo pela incidência da luz. Estamos em 1902, 1905, Einstein faz a teoria do efeito fotoelétrico. 1911, um físico de origem neozelandesa, trabalhando na Inglaterra, Ernest Rutherford, que também ganhou o prêmio Nobel, ele descobre uma outra propriedade, que o átomo tinha uma estrutura muito definida a partir de um núcleo carregado positivamente e elétrons que orbitavam em torno desse núcleo, como se fosse um pequeno sistema solar. O núcleo sendo o Sol, e os elétrons orbitantes como se fossem os planetas e satélites dos planetas. Bom, ele faz esse chamado modelo atômico. Isso aí é uma nova, também, uma nova categoria de conhecimento que vai sendo acumulada para, lá na frente, se compreender melhor a estrutura atômica a partir da mecânica quântica. 1911. 1913, o físico dinamarquês Niels Bohr, querendo entender, então, a partir do modelo atômico obtido, né, a partir de dados experimentais por Rutherford, ele quis compreender a natureza do próprio átomo. E a natureza e a estabilidade, a existência do átomo, ela estava em frontal conflito com a física clássica, com a física estipulada pela teoria eletromagnética, que diz que partículas, elétrons, se os elétrons orbitam como se fossem planetas em torno de um Sol, né, em torno do núcleo atômico, eles deveriam emitir radiação. Se eles emitem radiação, eles perdem continuamente energia. Se eles perdem continuamente energia, eles colapsam e caem no núcleo atômico. Ou seja, o átomo se desintegraria logo após ser formado. Então, Niels Bohr percebeu que tinha alguma coisa que dava estabilidade ao átomo. E isso aí ele fez com que ele rompesse frontalmente com as leis da física clássica. E ele introduziu um conceito para o elétron, que era um conceito que já vinha sendo discutido desde 1900 pelo físico alemão Max Planck, quando ele estudou a chamada radiação do corpo negro, e Einstein, em 1905, quando estudou o efeito fotoelétrico, que é introduzir a noção de quantidades mínimas de energia. A natureza, nesse nível quântico, ela trabalha não pensando que a energia possa variar de uma forma contínua. A energia só pode existir para certos valores. É, vamos dizer, uma coisa muito simples, é parecida com a moeda. Nós não temos uma fração do centavo. O mínimo, a quantidade mínima de real que nós temos é um centavo. Então, um centavo, dois centavos, cem centavos fazem um real, mil centavos fazem 10 reais. Então, toda a moeda ela é quantizada. Ela só existe como múltiplo do centavo. Eu não posso ter frações contínuas, eu não posso ter 1,4755 reais. Bom, então, a natureza é assim com a energia. E Niels Bohr propõe isso agora não para a luz, não para a radiação, mas ele propõe para a matéria. O elétron, de alguma forma, tem alguma propriedade dele ser também quantizado. Existe uma grandeza do elétron que só pode existir como múltiplo de um valor fundamental. Não pode ter qualquer valor em confronto também nítido com a física clássica, que diz, a velocidade do elétron pode ser qualquer. Niels Bohr dizia, não pode ser qualquer, só pode ter certos valores. Com esse modelo atômico, então essa é uma nova grande propriedade que se descobre para o elétron. Passa-se um tempo, 1922, Arthur Compton, um físico americano,
vai de novo estudar a interação, a relação, como o elétron interage com a luz. E ele mostra, nesses experimentos, que, agora, grande novidade, a luz começa a se comportar como matéria. Ele mostra que a luz é como transportada, como se fosse transportada por agentes materiais, que ele chama de quanta de luz, né? Usando a palavra que Einstein já tinha introduzido e Max Planck também no início do século XX, ele passa a chamar esses objetos de fóton, partícula de luz. Muito bem. Então, a luz agora tem um comportamento corpuscular. Um ano seguinte, um físico francês, Louis de Broglie, ele vai estudar isso que a gente chama de dualidade. Ah, se a luz se comporta como matéria, será que do ponto de vista da natureza elementar da matéria, ela também não pode se comportar como se fosse uma espécie de luz, uma espécie de onda? Será que o elétron é realmente sempre uma partícula? Ou ele pode ter um caráter, ele pode se dispersar como se fosse uma onda? Então ele introduz o chamado princípio da dualidade. E isso em 24. Em 27, dois físicos, um americano e um inglês, Davidson e Germer, eles mostram que de Broglie tinha razão. Existem situações em que os elétrons se comportam como ondas. Ele estudando elétrons em sistemas cristalinos, em cristais. Então, a gente está agora em 1924, né, já com uma previsão teórica que se verifica em 1927, mas com um conhecimento novo, que é a luz se comporta como pode se comportar como matéria. E a matéria pode se comportar como se fosse um tipo de luz, um tipo de onda. 1924. 1925 é um ano decisivo. Werner Heisenberg, um físico alemão, compreendendo essa descrição meio nova para a física, essa dualidade, ele faz uma teoria para descrever o elétron do ponto de vista dessa visão quântica de mundo. Ele introduz uma nova mecânica, que ele chama mecânica matricial, e que ele mesmo não sabe muito bem como funciona. Mas ele apresenta esse trabalho em Cambridge, em julho de 25. Dirac, em 25, era um estudante, estava começando o seu doutorado em Cambridge. Em 1923 ele chegou em Cambridge para trabalhar. O orientador dele, Peter Fowles, se interessa pela questão e passa a questão para o Dirac. Olha, o Heisenberg apresentou isso. Vamos tentar entender melhor essa mecânica matricial. Dirac pega esse material, isso em agosto de 25. Em novembro de 25, ele já apresenta um trabalho novo, ele mostrando que a formulação meio complicada de Heisenberg podia ser muito mais melhor esclarecida se ele introduzisse um novo sistema de números na física. Ou seja, Dirac está trazendo uma nova matemática. Uma matemática nova em que aquilo que nós dizemos no senso comum, a ordem dos fatores não altera o produto, ele agora dizia, não, nós temos uma matemática em que a ordem dos fatores altera o produto. A vezes B é diferente de B vezes A. Ele diz, então nós temos que pensar que a matéria, no seu nível mais elementar, ela respeita esse novo tipo de matemática. E ele chama esses números de Q numbers, números Q, números quânticos. E ele apresenta um trabalho decisivo em 1925. Novembro de 25, ele já apresenta esse trabalho. Em maio de 26, portanto, praticamente 6 meses depois, ele defende seu doutorado. A tese do doutorado dele se chama Mecânica Quântica. Dirac, então, consegue apanhar todos esses dados meio separados que estavam surgindo, né, para formar aquilo que seria a mecânica quântica e constrói uma nova teoria, né? Um novo referencial teórico para descrever esses problemas da natureza, que ele chama de mecânica quântica. Né? Bom, isso em 25. Nesse mesmo ano, maio de 26. Nesse mesmo ano, final de 26, Erwin Schrödinger, um físico austríaco, aproveitando-se também da ideia do de Broglie de que os elétrons se comportam como onda, ele escreve uma nova equação, que se chama equação de Schrödinger, que nós com ela trabalhamos até hoje, que mostra o caráter ondulatório do elétron nesse nível, né, de elementaridade da natureza, que é a chamada equação de Schrödinger, equação de Schrödinger para o elétron. Um pouco depois, né, já isso é final de 26, mais ou menos, dezembro de 26, em fevereiro de 27, Wolfgang Pauli, um físico suíço, ele começa a trazer a descrição desse elétron frente a uma interação
com um campo elétrico e um campo magnético. Como um campo elétrico e como um campo magnético podem afetar o movimento de um elétron, não mais usando as leis da física tradicional, mas usando as leis novas da mecânica quântica. Essa se chama equação de Pauli. E o grande problema que o Pauli queria resolver nesse trabalho de fevereiro de 27 era como trazer a relatividade especial junto com a mecânica quântica. Ele tentou dar uma descrição, no fundo, uma descrição dentro da relatividade especial para aquela propriedade que eu falei anteriormente do elétron, chamada spin. O spin, como foi concebido, como foi introduzido em 1925 pelos dois físicos holandeses, Uhlenbeck e Goldsmith, que é o que concede o magnetismo ao elétron, esse spin, que é uma espécie de um giro do elétron em torno do próprio eixo, essa é uma visão muito antiga que não funciona mais hoje, mas funcionou na época. Então, esse elétron tem esse magnetismo gerado, né, por essa propriedade sua fundamental chamada spin. O spin é um conceito que na época, em 1925, 26 e 27, não se adaptava à relatividade especial. O que Dirac fez então, o seu trabalho, o seu grande esforço foi como dar uma descrição relativística, uma descrição dentro da relatividade especial para o spin do elétron. Então é isso que ele consegue com a equação dele. E aí, essa equação dele, a gente vê duas constantes muito importantes da física. Essa constante chamada H cortado, que é a constante de Planck, é uma constante da física que mistura, relaciona tempo com energia. Então, essa constante é a constante que garante a natureza quântica do elétron. E essa outra constante, que é C, a velocidade da luz, que é, segundo Einstein, um absoluto da física, relaciona tempo com espaço, sendo velocidade. Essa grandeza aqui aponta para a relatividade especial, e essa grandeza aponta para a mecânica quântica. O que Dirac fez foi colocar mecânica quântica com relatividade especial numa única equação, simples assim, mas que ninguém tinha conseguido. Pauli tentou, não conseguiu, Dirac tentou e conseguiu. E essa equação aqui, então, abriu as portas para a nossa compreensão do elétron, para a compreensão do vácuo quântico no ano seguinte, depois, em 1931, para a compreensão da previsão e depois o aparecimento da antimatéria, previsão de monopolo magnético e uma outra grande categoria dessa equação, ela começou a mostrar por que que o elétron e o próton, apesar de serem muito diferentes, o próton é cerca de 2.000 vezes mais massivo, mais pesado do que o elétron, mas tem a mesma carga. Por que que o valor da carga do elétron é igual o valor da carga do próton, só trocando o sinal? Um é mais, outro é menos. Isso era um grande desafio. E essa equação de Dirac, ela, com a existência de monopólios magnéticos, ela tenta mostrar para nós por que que o elétron e o próton carregam a mesma carga a menos de um sinal. Falando da equação de Dirac, né, e dos estudos de Dirac, de compreensão do elétron, em conexão, não só com a relatividade especial, porque isso ele resolveu através da sua equação, mas em conexão com a relatividade geral, que foi o trabalho dele de 35, né, que era o elétron no espaço de De Sitter, constante cosmológica positiva. Constante cosmológica introduzida por Einstein em 1917, sem nenhum comprometimento com a física quântica. Dirac, então, queria compreender a origem quântica da constante cosmológica. Então, Dirac, em 1935, estuda o elétron no espaço com constante cosmológica positiva. Mais à frente, em 63, ele vai estudar o elétron no espaço com constante cosmológica negativa, e aí ele chega a uma grande conclusão muito importante, que é a possibilidade do elétron ser um objeto composto a partir de estruturas mais elementares, chamadas singletons, que ele chamou de singletons, que na década de 70, o professor Abdus Salam, um físico paquistanês, né, que dirigiu o Centro Internacional de Física Teórica em Trieste, estudou, e junto com o seu ex-estudante indiano chamado Jogesh Patil, estudaram os chamados préons, que era uma versão mais atualizada, digamos assim, dos singletons introduzidos por Dirac. Bom, toda a questão agora estava tentando ir na direção de como compatibilizar a mecânica quântica com relatividade geral, que é uma outra dificuldade. Bom, hoje nós sabemos que as ondas gravitacionais foram descobertas. Em fevereiro agora de 2016, fez 3 anos, faz 3 anos atrás, as ondas gravitacionais, a sua existência foi anunciada. Bom,
Da mesma forma como as ondas eletromagnéticas, elas tinham sido previstas, né, como luz, como sendo onda eletromagnética por Maxwell, em 1888, Hertz estuda essas ondas em laboratório e mais à frente se descobre que as ondas eletromagnéticas podem ser quantizadas e são descritas pelos fótons. Hoje, nós temos as ondas gravitacionais. O que seriam? Haveria partículas de onda gravitacional que nós, teoricamente, chamamos de grávitons. Nós achamos que sim, mas esses grávitons ainda não foram evidenciados. Bom, isso é importante, porque a descrição do graviton, quer dizer, a quantização da onda gravitacional, como houve a quantização da onda eletromagnética, é um programa em aberto da física, é um dos grandes programas em aberto da física. Como compatibilizar as leis da mecânica quântica com as leis, né, o conhecimento, os princípios fundamentais e a física da relatividade geral. Esse é um problema em aberto. Dirac começou a olhar essa questão com mais profundidade a partir da década de 60, nesse seu trabalho de 63, mas a questão permanece em aberto. As teorias de cordas, que foram desenvolvidas a partir da década de 80, elas vão nesse caminho, uma tentativa de ter uma teoria fundamental para compatibilizar a mecânica quântica com a gravitação, ou seja, como dar um sentido quântico para as ondas gravitacionais. Existem formulações alternativas às teorias de supercordas, que é a chamada gravitação ou gravidade quântica de laços, que é uma outra formulação que tenta dar consistência a essa concepção de que o campo gravitacional também possa ser sujeito às leis da quantização. Mas essa é uma questão ainda em aberto, é um dos grandes desafios da física contemporânea, e o que eu acho interessante correlacionar é que essa questão vinha sendo estudada do ponto de vista da gravitação, mas Dirac, com o trabalho dele de 63, ao estudar os espaços de antidesíter e o elétron num espaço de antidesíter, que é um espaço com constante cosmológica negativa, ele apresenta pontos mais claros, né? E apresenta, ressalta as dificuldades que nós ainda encontramos para compatibilizar as ondas gravitacionais com os princípios da mecânica quântica. É uma das grandes questões em aberto da física hoje em dia.